Seja grato a tudo o que você tem. Não cobre somente dos outros. Olhe primeiro para você. Viva a vida da melhor maneira possível. Tenha respeito pelas pessoas e por você mesmo. Seja feliz com o que possui. Não exija dos outros que eles não podem dar, mas cobre de cada um a sua responsabilidade. Não deixe de usufruir o prazer, mas que não faça mal a ninguém. Não pegue mais do que você precisa, mas lute pelos seus direitos. Não olhe as pessoas só com os seus olhos, mas olhe-se também com os olhos delas. Não fique ensinando sempre. Você pode aprender muito mais. Não desanime perante o fracasso. Supere-se, o transformando em aprendizado. Não se aproveite de quem se esforça tanto. Ele pode estar fazendo o que você deixou de fazer. Não estrague um programa diferente com seu mau humor. Descubra a alegria na vida, a novidade de viver. E não deixe a vida se esvair pela torneira. Pode ser que venha a faltar para você e para os outros. O amor pode absorver muitos sofrimentos, menos a falta de respeito a si mesmo. Se você quer o melhor das pessoas, dê o máximo de si. Já que a vida lhe deu tanto, enfim, agradeça sempre, pois a gratidão abre as portas do coração e especialmente abre as portas do coração de Deus. Gratidão é a palavra-chave. Como é que está a sua vida? Como é que estão as coisas com você? Como é que está o seu relacionamento com as pessoas? Como é que você tem se apresentado e se deixado conhecer pelas pessoas? Tem sido a mão amiga, o ombro amigo? Tem sido aquela pessoa que, quando os outros precisam, você está ali, pronto, firme, disposto a ajudar? Ou mais ou menos? Quem não nasceu para servir, não serve para viver. Isso é muito forte. E assim é a vida. Assim é o dia a dia de todos nós. Precisamos sempre ficar atentos à nossa volta, porque sempre teremos todos os dias à nossa volta alguém precisando de um socorro, precisando de um abraço, precisando de uma palavra amiga, de uma palavra alentadora. Sempre temos alguém que está buscando em alguém algum tipo de conforto, especialmente conforto para sua alma, para o seu coração. Especialmente nesses dias atribulados em que vivemos, onde tantas pessoas, infelizmente, acabam tomadas pela depressão e alguns não entendendo esse sentimento ruim que é a depressão. E eu digo ruim, mas digo apenas por conhecimento muito superficial, porque graças a Deus até aqui tenho sido poupado de enfrentar depressão, mas aqueles que enfrentaram dizem que é uma das piores coisas que o ser humano pode experimentar, e o que é lamentável, algumas pessoas acabam interpretando e achando que isso é manha da pessoa, que isso é uma coisa menos importante, e quando não é. E quantas pessoas, infelizmente, acabam colocando fim às próprias vidas exatamente por não suportar esse momento de opressão na sua alma, esse momento de angústia da sua alma. E às vezes essa pessoa está tão próxima de nós, ela está tão do nosso lado, e nós não conseguimos fazer essa leitura, não conseguimos perceber isso. Então fique atento ao seu redor, fique atento às pessoas que estão à sua volta. Procure se apresentar como a mão amiga, com o ombro amigo. Procure ser para as pessoas que convivem com você uma bênção, e não custa nada, absolutamente nada. E eu quero crer que foi para isso que Deus nos criou e nos trouxe para existir nesse tempo da história, para que possamos ser uma bênção para aqueles que estão à nossa volta. Guarde isso. Quem
Não. Vive para servir. Não serve para viver. Aliás, o que dá sentido à vida é exatamente isso, é poder servir de alguma forma. E Jesus deixou-nos esse grande exemplo. Ele, o próprio Senhor, disse: olha, eu não vim para ser servido, eu vim para servir. Nós temos em Jesus a expressão máxima dessa atitude de servir, desse despojamento para servir. Eu vim para servir, não vim para ser servido. São palavras de Jesus que nós podemos tranquilamente incorporar ao nosso dia a dia e à nossa prática de vida diariamente.